Reunión de Dios abaye de una forma ameno, de que era importante estar con nosotros como gremio comercial para expresarnos más y dar una explicación de nuestro punto de vista de medio de social, pero constantemente como si fuera que no está contra BTW. Al contrario, a ver, nos explica el Parlamento, dándole que siempre está pro BTW, solamente los problemas está de manera que quiera introducir BTW y la tarifa que quiera introducir BTW que está mucho alto. No está comprendiendo, verdad, el tiempo es todo más fácil portar para subir BPO en 7%, en donde que no me se debería hacer mucho cambio de ley, pero te ainda no está para para BTW, un BTW simple que está funcionando para Aruba, en donde que ahora toda la gente está pagando un fair share de belasting, na onda que botin cumprimento, das lo qual anda chama compliance, que tá unha preocupação que nós temos atualmente. Então, na onda que é outro tópico que tá agora para piar de jeito é level playing field, na onda que o comércio local não tem a desvantagem que o BBO acreva sobre BBO, o tempo que está dando 3%, não está um problema, pero no momento que o BBO abrir 6% e a ONA 7%, todo comerciante local que está revendendo produto de uma forma ou outra, ou qualquer tipo de produto que está, está automaticamente de uma desvantagem de 7%, ou melhor, 7,5%, sobre o tempo que o ministro Ahinca e o BBO de empresa que está, menos está contra de gele, automaticamente está cobrando o BBO, riba BBO, dos 7,5%. Então, basicamente, você tem empresa na dia fora, de Holanda, Latinoamérica, América, o que seja, que tem uma vantagem de preço de 7,5% comparado com o comerciante local, que sim tem de cobrar o seu cliente local e que não por treque af. De forma aqui, nossa boca, governo, em geral, se tanto trabalho agora assim e tanto esforço, tanto energia que agora em cada vez aqui, para que não assina banco seguir trazer riba e BTW, que está em geral um BTW simples para Aruba, que de tal forma lo aclarear e lo simplificar tudo coisa, para de tal forma nós ter um belaste, um sistema de belaste que está duradouro, em vez de seguir com o câmbio ad hoc, que está, depois cria mais trabalho, mais frustração para o comércio. Nós queremos chegar a algo que nós podemos trazer com ele, para DEMP também, para o Departamento de Impostos, que podemos trazer com ele, simples. E assim, aqui, para nós podemos cumprir com os belastes, e o governo também pode estar contente, e para o povo também, de uma forma transparente. Sim, digo, havia ouvido de Parlamento viajar aqui, mas havia falta de papel ainda que o ministro me encarregava, são as coisas assim, com a aduana, as coisas com o Departamento de Impostos, assim, com o Parlamento, mas é parte executiva mesmo. Bom, me quero mirando o aqui que já acabam com nossa cinta e do natur cada gente na importância dos departamentos de impostos, de caso aqui é parlamentário, não? Me quero agora portar também, verdade, para cinta com o ministro de finanças, para assim, por discutir isso aqui, para sobre a constante, está agora papel de média, em vez de nos cinta junto, como gente grande, e assim chega por papel, chega um acordo, não, com benefício mútuo para governo, povo e comércio.